Bem-vindos ao canal Quem Planta Colhe. Aqui eu tô mostrando um pé de manjericão. Ele já tá bem judiadinho, que ele tava fora do sol, então ele ficou estiolado. Aí agora que ele tá se recuperando, ó, que ele tá começando a dar uns galhos mais bonitos, ó, virados pra cima. Que ele tava com esses galhos longos, ó, por conta que ele estiolou, que ele ficou sem sol. E aí eu reparei que ele começou a apresentar umas manchinhas nas folhas. Essas manchinhas aqui, ó. Isso daqui é o ovo da mosca da larva minadora. Ela coloca o ovo na folha, aí a larva se alimenta da folha, vai se alimentando da folha, e depois brota uma nova mosca. E ela ataca principalmente o manjericão. E aí quando a gente encontra, o que a gente tem que fazer? A gente tem que retirar essas folhas, que é a principal forma de controle, é essa. A gente retira as folhas e descartar essas folhas. Porque não adianta nada. Eu tô aqui, já retirei bastante folhas, ó. Não adianta nada eu retirar e deixar elas em algum canto. Porque se eu deixar elas soltas pela terra, por aí, a larva vai continuar se alimentando. E ela vai continuar se alimentando da seiva da folha. E daqui uns dias brota uma nova mosquinha que vai vir aqui de novo e contaminar um pouco mais as folhas. Então quando você vê essas manchinhas assim, o controle é esse, é você retirar as folhas para a planta se recuperar, né? Você retira todas as folhas, aí você pode queimar ou então você descarta num lixo para ela não dar mais mosquinhas e fazer um controle. Porque senão elas vêm, elas acabam com todas as folhas. Aqui, ó. Uma folhinha um pouquinho maior. Ó, três ovinhos, ó. E ela vai se alimentando. Só gera novas pragas. Então, pra fazer o controle, precisa retirar todas as folhas e descartar.